Que é essa aí não, desse negócio, não. Sai, porque ele só vai aparecer quando sair da ré. Shop, como é que fala? Midway. Shop Midway. Aqui está. Todo listo, vamos. Gira a la izquierda en Rua Claudio Gómez Teixeira. Luego gira a la izquierda en Rua Francisco Burgel. Francisco Burgel. Esse aqui é um hotel também? Outro hotel. Em 100 metros. Gira a la izquierda em Rua João Leão Fernandes. Visual Praia Hotel. Kilómetros. Sal hacia Avenida Sen, Salgado Filho. Estamos saindo aqui de Ponta Negra. Cámara de semáforo reportada mais adelante.
cerrado. Bache en el camino más adelante. Thank you.
adelante. Shopping que eu pensei mesmo aí. Só não me lembrar do nome. Medway. Llegado. El destino está a tu izquierda. Só para descer. Estacionamento. Não é ali. Oi. Não, disse que não. Ah, avisava sua mãe, porra. Cámara de semáforo reportada más adelante. También era estacionamiento. No tiene placa, no tiene nada. Entra a direita, você não tava apontado. É.
sem parar e alcançar a lábia sozinha.